Nossa, tem um atirando em mim, cara. Ô, Dmax, você me ajudar aqui? Eu agradeço, Dmax. Eu tô... Olha o que eu tô fazendo. Ah... Salve, gamer! Tá começando mais um JogaX. Eu sou o Theo e tô aqui com o Dmax. E nós vamos nos aventurar novamente no mundo de Sea of Thieves. Então, bora lá pro nosso quarto episódio da série. Mas antes, não deixa de se inscrever no nosso canal aqui não, e nem de ativar o sininho, porque ele que vai te avisar quando a gente lançar novos vídeos aqui no canal. Bom galera, nesse episódio aqui, nós vamos fazer a missão da Ordem das Almas, que é a última que falta aqui no canal, que é só você chegar aqui nesse lugar bem obscuro aqui, com essa música bem aterrorizante, se podemos chamar assim, né? Vamos falar com a Madame Olga. Vamos dar uma olhada nas ofertas. E... olha só, eu posso ser um seguidor místico. Quando você compra a promoção aqui e gasta o seu ouro, você pode pegar missões mais... que dão mais ouro, né? Mais trabalhosas. Então, vamos pegar aqui qualquer uma. Vou pegar do meio. Ok. Um abraço pra senhora. E vambora. Dois mapinhas. Última aparição na ilha Cannon Cove, assombrando o local. Nós vamos enfrentar dois capitões, hein? Vamos lá que a gente tem que enxergar o nome das ilhas aqui, né? Esse é o mais facinho. Você não tem que ficar procurando pelo... Geralmente... Todas as missões de ilha, olha aqui, estão sempre perto do seu barco, tá? Ó, Cannon Cove. Cannon Cove tá do lado. Logo em frente, ó. É uma linha reta. Bora lá, Dmax. Vou dar o zoom aqui. Tirar o zoom, na verdade. Bora. E se você acompanha o canal, sabe que a gente consegue ver o mapa por aqui. E aí? Não tem muito com o que se preocupar. Levar a vela? Isso. Certinho. É, só tem uma vela nesse, tô acostumado. Esse com... só tem. Ali. Vento a toda. Ficou muito longe, né? Ficou. Se você tivesse pelo menos virado, a gente ia de canhão. Pra lá, o ruim é a volta, né? Ah, dá aqui, ó, quer ver? Ó. Dá pra ir de canhão, de Max. Eu vou de canhão. Não, eu... Tá. Eu vou de canhão. Não, eu viro aqui, ó. Aqui, ó. Fui! Ai, que merda. Que droga. Acho que não deu muito certo. Não deu muito certo. Não, mas eu tô perto aqui. Tá me lembrando muito quando a gente tá jogando Far Cry. Acho que eu tô no mesmo espírito. Aquele meu lado suicida. E pronto, peguei bastante bala de canhão. Opa, barril de pólvora, cara. Tem aqui, ó, dá pra vender por uma grana, viu? Vou pegar, vou esconder o barril de pólvora. Se vocês não sabem, barril de pólvora tem algumas outras caixas que você pode encontrar e você pode vender pros mercadores, tá? Bem legal, dá uma graninha boa. Ajuda você também a passar no nível. Opa. Desculpa te interromper. Eu tô vendo as caveiras, cara. Eu tô correndo delas. Eu tô com uma caixa na mão. Não é esse problema, não. Não, o que que tá acontecendo? Nosso barco tá estacionado na ilha. Meu Deus do céu. O que que você fez, cara? Foi sem querer. Pera que eu tô pegando aqui a caveirinha. Foi. Rapaz, tô ficando bom nesse negócio de matar caveira, viu? Cara, o que você fez, cara? E aí, tá afundando? Dmax? Deixa eu ver. Tá afundando. E aí, cara? Tô jogando água fora. Não, eu tô matando as caveiras aqui, cara. Pô, tá... oh, cara, tu era um excelente piloto, cara. O que aconteceu? Pera aí que eu não tô... Pior que essa missão, cara, é uma das piores. Porque... As caveiras não param de aparecer, elas spawnam muito. Vou te ajudar aqui. Não, eu consegui fechar aqui tudo. Fechou tudo? E a água? Agora é só eu virar.
É, então deixa eu pegar as caveirinhas lá e reabastecer aqui, porque o bicho tá pegando ali, ó. Eu preciso virar o barco. As caveirinhas estão aqui do lado do barco. Dá pra ouvir elas. Eu sei. Nossa! Ai, não! Sai! Sai! Traz elas pra cá, traz elas pra cá. Tô trazendo, né? Aí já foi, só ficou uma agora. E ela correu. Eu tenho que virar aqui, tá? Vai, vai virando o barco aí que eu vou tentando completar a missão aqui, pelo menos. A galinha aqui. Aqui. Pronto, foi-se. Agora eu só não sei onde é que tá o tal do capitão lá, que tem que achar ele. E aí, D-Max, como é que tá aí? Tá em... Ah, não tem explicação. Afunda o navio, cara. Sério. Como que eu consigo... Aí o navio tá virando de lado. Droga. Ah, eu sou um espadachim, cara. Ah, só as caveirinhas. Esse golpe carregado é bom, cara. Ele detona as caveirinhas, cara. Ó, o capitão apareceu, cara. E os dois capitães. D-Max. Afunda o navio, tô, cara. Tô, vou lá. Acho melhor? Acho. Nossa, tem um atirando em mim, cara. Ô, D-Max, você me ajudar aqui? Eu agradeço, D-Max. Eu tô. Olha o que eu tô fazendo. Ah! E funciona? Funciona, só precisa acertar. Traz eles pra direção aí. Ah! Ah! Ai! Nossa, tem que correr. Eu preciso de uma banana! Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Peraí. Não, vai pra cima não, vai pra cima não. Precisa achar banana. Ah. E aí, mais uma. Pegar ela lá, D-Max, senão ela vai fugir. Eu tô sem bala, só tô com... Vem cá! Pega essa caveira aí que eu vou pegar outra. Aqui. Vai lá, D-Max. Vira esse navio aí pra gente ficar feliz, vai. Aí. Pegou as duas? Pronto, peguei as duas. Tá aqui, ó. Vem aqui. Tá. Vamos pro, vamos pro próximo? Tem nada quebrado aí? Nada furado? Não. Agora você vai ter que dar consertar tudo, arrumar vai ter tudo. Você vai ter que dar uns 180 aí pra gente. E esse buracão tá aqui? Hein? Tem mais um aí? Tem, achei rapaz. Isso, né? Deixa eu ver se calma. Pois é. Ainda bem que eu tô aqui, cara. Pra que lado? Eu falei que tem que dar um 180. Âncora. Pronto. Ainda bem que a gente soltou a âncora, porque ali, ó, tinha um pedacinho de areia ali, ó. Ó lá, os caras estão ali e eu fiz... besteira, porque eu pulei sem carregar a minha pistola. Mas tudo bem. Ah, eu também. Agora, o que você vai fazer com essa informação? Porque eu sou um matador, cara. Fica tranquilo. Tem um cara ali atrás de você. Olá! Errei. Três, hein, cara? Three kill. Eu preciso de banana já. Caramba. Tô ficando bom nesse negócio aqui, cara. Matar caveira. Cadê a nossa, caveira, olha o tanto cara? Que tem aqui. Então vou. Foi uma. Duas. Cara, você sabe como é que você mata a caveira rápido? Dá aquele golpe de carregar. Pirata voador? Assim, é, não, pirata voador é quando você faz na água, né, cara? Ó o capitão ali, ó. Pronto, já foi o capitão.
Peguei a caveira dele, ó. A caveira dele já é mais legal, ó. Já é desenhada. Ô, oh, uma caveira aqui, cara. Você pegou? Peguei. Tem mais uma. Então pega aí que eu tô sem vida e com a caveira na mão. Ah, não é. Não sei se é. Jornada concluída. Bom, galera, muito obrigado por acompanhar o vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e comenta bastante, porque a gente sempre tenta responder tudo. Muito obrigado e até a próxima.